Bom dia, pessoal! Bem-vindos a mais uma semana aqui no nosso canal Acelera Export, tá? Deixa eu tomar aqui meu cafezinho quente. Com esse frio que tá fazendo aqui, principalmente no sul do país e no sudeste, nós que estamos aqui em São Paulo, um cafezinho quente vai bem, né? E eu não posso dispensar. Tome o seu aí também. Pessoal, nós estamos começando mais uma semana aqui no nosso canal e eu gostaria de falar para vocês, tá? Que nesse último domingo, ontem, nós começamos a turma Master Trader Internacional. Que bom é encontrar, né, uma nova turma, novos alunos, novas pessoas. Nós temos alunos de diversos países, né, acompanhando a gente. Temos gente dos Estados Unidos, temos o pessoal de Israel. Muito legal. E nosso canal cresce a cada dia, tá? E você tá convidado, você que tá em outros países, você que é um brasileiro e quer trabalhar com os produtos brasileiros, distribuindo aí no país que você está, seja bem-vindo, interaja conosco, tá certo? E nós queremos, no vídeo de hoje, que é um vídeo rápido, pedir tua ajuda. Aqui no campo de comentários, tá? Tem uma pesquisa, um link para você informar quais são os treinamentos, as necessidades de mentoria que você precisa para desenvolver seu negócio ao redor do mundo, tá? Interaja conosco, vai no campo de comentários aqui, busca o link da pesquisa e responde lá, é bem rápido, tá certo? A gente precisa desenvolver treinamentos que ajudem você a vender mais, a desenvolver, a ampliar seu negócio. Seja você um profissional início de carreira, um empresário entrando no comércio exterior ou mesmo um estudante. Interaja conosco, responda a nossa pesquisa, tá? Terminando aqui, leva 2, 3 minutos, você responde e a gente vai poder criar conteúdos para te ajudar. Essa que é a ideia. Se você está chegando aqui a primeira vez, tá? Eu quero dar as boas-vindas, eu sou o trader Carlos Moura, tá? Um profissional que trabalha há 3 décadas no comércio exterior. Se inscreva no canal, é também muito simples, e interaja conosco, tá bom? Espero ver vocês ao longo desse final de ano, né? Agora que a gente já começa o segundo semestre de 2021, espero ver vocês nos próximos treinamentos, tá certo? E uma ótima semana. Sucesso, pessoal. Tudo de bom.